desse aqui é sensacional, te dá uma força que não imagina pra gente treinar mais ainda, com certeza. Nota 10. E às vezes chega do trabalho estressado, cansado, e chega aqui e escuta uma música agradável, com certeza é extremamente motivante. Agradeço a Bill e eu me sinto muito mais motivada, né, em relação a tudo que a academia nos proporciona.